Olá, gente. Mais um unboxing aqui que chegou no canal. Alguns óculos. Eu gosto muito de fazer unboxing e unboxing de óculos também. Por que não? É muito bom porque além de trazer proteção, ele pode trazer também beleza. Vem comigo depois da vinheta. Esse óculos aqui, gente, é da 3M. Ele é o SF400 cinza. O nome dele é o Security Fit 400. Ele é de uma linha mais de entrada, podia dizer assim, uma linha de entrada da 3M. Tá aqui. E algumas características: o CA dele é o 36018. Mais uma vez, eu digo para vocês, ó, toda a instrução. Algumas instruções importantes estão aqui na própria embalagem, você pode dar uma lida depois e verificar. A primeira coisa que eu quero chamar a atenção, esse óculos, apesar de ser uma lente escura, ele não é feito para trabalhos a quente, trabalhos com solda, trabalhos com, sabe, o soldador que faz aquela solda de metal? Não, você não pode utilizar naquelas condições, precisam ser óculos adequados para aquilo. Esse óculos é para o seu dia a dia. O que que ele resiste? Contra impacto de partículas multidirecionais. Romildo, trabalho numa atividade que tem poeira, muita poeira. Esse óculos vai me proteger? Não. Por quê? A poeira vai entrar por baixo, por cima, porque ele não veda o seu rosto 100%. Ele vai te proteger contra partículas multidirecionais que vêm e dão uma pancada aqui na parte frontal. Se vem de cima ou vem de baixo, ele vai penetrar aqui e vai atingir o seu rosto. Então ele não é feito para isso, para respingos, para névoas, para vapor de produto químico, não é. Se você for trabalhar nessas condições de vapor, com névoa, essa poeira muito espessa e tóxica, você teria que utilizar aquele óculos que eu fiz um review, que é um óculos de ampla visão, tá? Da Uvex. Esse óculos aqui, ele é justamente para você atividades que tenham projeção de partículas. Ele acopla muito bem aqui no seu rosto. Ele é de tamanho único, então não é, ah, o meu rosto é menor ou maior. Ele tem uma característica que ele não pressiona a lateral do seu olho aqui, tá escrito na embalagem, para deixar mais confortável. Esse é o apelo que todo EPI moderno deve ter: conforto, não é só proteção. Proteção, conforto e design bonito. Legal, né? Olha só que bonitinho isso. Da hora, da hora. Vamos fazer um positivo aqui. É isso aí, ó. Muito bom isso daqui. Muita gente utiliza o óculos o tempo todo assim. Ele te protege. A embalagem diz: se você utilizar ele de forma inadequada ou não utilizar, ele não vai te proteger para aquela finalidade. Então, óculos sempre aqui, na posição correta. Não é aqui. Na obra a gente vê muita gente aqui, ó, na testa, né? Se eu pego esse óculos e coloco ele pendurado aqui, eu vou sempre esbarrar em alguma coisa, ó, vai riscar a lente. Ele tem uma proteção anti-risco, anti-embaçante, é claro, se a lente não estiver suja. Se sujar a sua lente, como que você limpa? Pega aqui a camisa e passa aqui? Não. Você vai água corrente numa torneira e joga a água. Se tiver muito engordurado, você joga um pouquinho de detergente neutro, mas não é necessário nenhum outro produto. Não passa álcool, não passa nada, tá? Não passa limpa-vidro. Você vai higienizar sempre com água corrente. E nunca pegue o pano e passe aqui sem jogar água, porque a poeira que tiver na lente vai riscar sua lente na hora que você estiver limpando. Eu espero que você tenha gostado disso aqui. Fique no canal. Se você não é inscrito, se inscreva, compartilhe em sua rede social. E eu vou fazer um outro unboxing desse óculos que chegou aqui no canal também. Superior a esse daqui, no design e no conforto. Fique comigo e veja esse próximo unboxing. Tchau!